Olá, Maria. Aqui, né, foi uma luta muito grande que a gente chegou, né, da gente chegar até aqui, mas o que valeu a pena, né, porque você merece, você fez por merecer, você é maravilhosa, você é muito esforçada e dedicada e tem um objetivo na vida, né, e a gente vai sempre estar apoiando você, tá, porque nós te amamos muito. Hoje comemora seu aniversário da minha filha de 15 anos. Estou assim, nossa, gente, obrigado por tudo. E é uma felicidade que não tem tamanho. Obrigado por todo mundo aí, viu? Ricardo de Souza, muito obrigado por você estar presente, nos acompanhando, agraciando esse momento maravilhoso. Muito obrigado. Maria Luísa é uma menina linda, maravilhosa, sonhadora. É uma pessoa encantadora. Parabéns, Lu, te felicito pelo seu aniversário, eu te amo demais. Obrigado por ser minha irmã. Olá, Ricardo, estamos aqui no aniversário debutante da Maria Luísa. E ao meu lado, a tia dela, que vai dar uma palavrinha, mandar um recado para ela. Tudo bem? Tudo. Manda um recado lá pra Maria. Olha, um recadão. Luísa, a gente te ama. A festa tá linda, você tá linda. Um beijo enorme no seu coração. É isso aí, Ricardo. NET, Canal 4, TV Cidade. Obrigado, Ricardo Souza. Obrigado por comparecer na minha festa. Agradeço meus pais e meus irmãos. Quero agradecer a todos, Maria Luísa, aos seus pais, a todos os telespectadores. É um prazer, Maria Luísa, que você seja muito feliz.